Olá, olá, você é meu telespectador. Me conta aqui em Ouro Preto, friozinho, né? Dia de tomar vinho, ouvir jazz. 20 anos do jazz de volta. De volta ao vivo e a cores. Estou revendo aqui o Wendel Gomes, ele que está aqui à frente na nossa Gerdau e, obviamente, curtindo aqui o som, independente de assinar esse grande evento de volta, que é de alegria não só de mineiros. Estou vendo aqui gente na praça de todo o Brasil aqui. Parabéns para vocês pela novidade. E tem mais. Primeiro, eu queria que você passasse um pouco dessa emoção de você, toda a diretoria da Gerdau aqui hoje, comemorando aqui e vendo os bons tempos de volta aqui. Exatamente. E sobretudo com jazz, atrações internacionais. É tudo de bom. Estou errado ou não? Certíssimo, está certíssimo. Primeiro, te agradecer pelo espaço. A gente está tendo... A cidade está lotada, não tem lugar em hotel, né? Então, esse evento começou ontem, vai até domingo. O Tudo é Jazz desse ano, celebrando 20 anos, né? do festival. E a Gerdau teve no primeiro e está agora nesse da celebração. Pô, muito bacana estar por aqui. Que bom que você está também, né? Que legal que você está aqui. Bem, recadinho do nosso secretário da Cultura, dizendo que ações como a da Gerdau trazem de volta o turismo cultural para Minas Gerais. Exatamente. Que é bem-vindo, não é isso? Exatamente. A gente tem muita ação de turismo agora voltada para a questão cultural e culinária, né? É a bandeira do estado hoje. E aqui em Ouro Preto tem tudo, né? Então a gente, esse Tudo é Jazz é uma marca, voltar aos grandes eventos aqui para o município. E, poxa, tá lotada a cidade. Como eu falei, não tem mais lugar em hotel, Paulo. Tá tudo lotado aqui esse final de semana. Vou conversar com o Paulo ali, ele tem ali algumas atrações nacionais e internacionais, mas eu queria que você desse uma visão mais ampla da participação da Gerdau hoje no setor cultural. Eu estou acabando de vir agora do museu, do Museu Gerdau, parabéns também pela iniciativa lá na Praça da Liberdade. Saindo agora do museu, eu vi uma novidade lá também, que é levar exatamente gente que faz e acontece na música para o Rio de Janeiro. Que história que é essa? Essa é fresquinha, né? Um concurso nacional que a gente está fazendo para bandas amadoras. A gente vai selecionar bandas no país todo para tocar num lugar muito especial. Aqui no estado são 6 cidades que vão ser contempladas. Você me deu um valor ali em off, ali ainda há pouco ali. De investimentos culturais da Gerdau. Investimentos culturais e sociais em Minas, no ano passado, R$46 milhões, que a gente fez, né? Foi um valor extraordinário ano passado, a gente realmente incentivando muito a cultura e as ações sociais aqui no estado. E, inclusive, sobretudo nas cidades que vocês têm uma participação direta, estou errado? Exatamente, principalmente nas cidades onde a gente atua, né? Então a gente atua no estado todo, a gente tem operações aqui em Minas Gerais de siderurgia, mineração, florestal, né, produção de guza, etc. bem esparramado no estado inteiro, do norte até o sul do estado, e aí a gente atua nessa cidade onde a gente está presente. Tá, fugindo um pouco da pauta cultural para fechar aqui, hoje o empreendimento de vocês envolve quantos funcionários aqui hoje da Gerdau hoje? Hoje aqui em Minas Gerais nós estamos falando de 11 mil pessoas diretamente empregadas pela Gerdau trabalhando aqui em Minas. É bom estar em Minas? Opa! Com uma janela dessa virada para a cultura? Não tem lugar melhor para estar, né? A gente é muito feliz aqui no estado, somos mineiros de coração. Prazer de conhecer com o Paulo Bonef, ele que está à frente do Instituto Gerdau, que é tudo de bom. Mas tudo de bom é você, essa notícia que você me deu, que não é o primeiro festival de jazz que vocês assinam, mas foi o primeiro e não será o último, né? O último será o primeiro também, novos investimentos exatamente de vocês aí, acreditando na musicalidade aí brasileira, não é isso? Isso mesmo. Internacional, né? Isso mesmo, Paulo. É um prazer para a gente estar aqui na 20ª edição do festival. Estivemos na primeira, a Gerdau se transformou, o festival se transformou junto com a Gerdau. Estamos aqui nessa data retomando as atividades presenciais pós-pandemia, o que já é uma celebração à vida. E com certeza estaremos juntos com o festival por muitos mais anos para frente. Aqui, para quem não esteve aqui, está perdendo esse festival aqui, ele acontece não só aqui na praça onde nós estamos aqui, tem também em torno de outra igreja aí também, passa por isso, né? E são várias atrações nacionais e internacionais, é isso? Exatamente, o festival ele se espalha pela cidade de Ouro Preto, e esse ano especificamente a gente ainda levou para Belo Horizonte, no nosso Museu das Minas e do Metal, com uma apresentação lá dentro, e outras atividades por outras regiões de Minas Gerais, com o estilista Ronaldo Fraga, que fez algumas atividades nas cidades
cidades que a Gerdau tem presença. E para a agenda aqui do festival, além do Wilson Sideral, nosso querido, também vamos ter duas atrações internacionais, a Madalena dos Estados Unidos. Opa, essa eu sou fã. Né? Essa é uma das atrações mais esperadas da noite de hoje. E também temos o Quinteto Bário do Uruguai, que são as duas atrações internacionais dessa edição do Festival To The Jazz. Tá. Qual é a missão do Instituto? O Instituto trabalha para o desenvolvimento social de todas as regiões onde a Gerdau está presente. Vamos curtir um jazz da janela aqui? Com certeza. Chega junto. A noite está só começando. Ok, obrigado, querido. Parabéns. Obrigado. Aí. Obrigadão. Comigo aqui é o Rudy Carvalho, diretor e produtor do Tour de Jazz. Parabéns para você, tudo de bom. Agora aqui, situando, contextualizando aqui o meu telespectador, ele não se restringe nessa edição a uma novidade aí, que é a expansão, né? Fala pra gente aqui. Esse ano, né, estamos completando 20 anos de festival e estamos também, a primeira edição sem a Maria Alice, estamos fazendo uma homenagem a ela. E aí, pra gente, nessa celebração, a gente decidiu expandir o Tudo é Jazz para outros municípios. Uhum. Então, a gente teve uma itinerância do festival em diversos municípios de Minas Gerais e levamos também para Belo Horizonte, além do tradicional evento em Ouro Preto. E então, o sucesso de público aí? Né? Foi muito bacana. Os projetos que foram para as cidades de interior foram bastante focados em oficinas, em capacitação, além da música. Então, a gente teve um sucesso imenso de público. Foi muito interessante de levar o jazz, né, para essas outras cidades, para Ouro Branco, para Miguel Bonnier, para Congonhas, para Catas Altas. E em Belo Horizonte também foi uma maravilha, né? A gente levar o jazz, levar as apresentações para o Museu da Gerdau, para o MM Gerdau. Foi muito bacana para aquecer um pouco o nosso público para o grande festival que acontece agora até domingo. E salve a Madeleine hoje, né? Salve a Madeleine, isso. Aqui. Ela vai fazer um show em homenagem à Maria Alice. Bacana, Maria Alice, para quem não sabe, foi a autora de todo esse processo do Tour de Jazz, bons tempos, eu estava lembrando com a minha amiga ali, né? Sim, ela foi a criadora do Tour de Jazz, esse projeto maravilhoso, e hoje a gente vai ter, ela fez com a Madeleine um tributo a Billie Holiday, que foi uma participação da Martinália também, e hoje ela vai estar apresentando essas músicas que foram criadas na época, hoje no palco, além de algumas músicas favoritas da Maria Alice e sucessos mais antigos do primeiro CD da Madeleine. Tudo é jazz! Ok, obrigado. Prefeito, jazz, Semana Santa e jazz, sobretudo, cada vez mais turismo, são os hotéis cheios, os restaurantes cheios, isso é cultura. Né? Olha, o povo de Ouro Preto diz que tudo é jazz, é tudo de bom, porque a cidade fica repleta, a rede hoteleira, os restaurantes, as lojas, o artesanato, os guias, os táxis. Tudo funciona. Então, esse trade turístico de Ouro Preto alcança um pique altíssimo por causa do Tour de Jazz. E nós tínhamos uma carência muito grande, porque onde está o Tour de Jazz? Uhum. O festival tinha tido uma ruptura antes mesmo da pandemia, com a perda da querida Maria Alice Martins Alves Costa. A Missa, ela que idealizou esse festival, ela que criou isso há 20 anos atrás, com apoio da então Assominas, que virou Gerdau, e a Gerdau veio e trouxe todo o apoio para o renascimento do The Jazz. Um festival maravilhoso, tem repercussão internacional. Prazer, Guilherme.